Amigos internautas que nos acompanham pelo iguatu.net, estamos nesse momento registrando o cortejo do anjinho Davi. Um coração apertado e creio que a sensação de todos que nesse momento acompanha essas últimas homenagens, esse cortejo e também a força à família que nesse momento precisa muito. A gente está nesse momento na Avenida Perimetral, em direção ao cemitério Parque da Saudade. Várias pessoas nesse momento estão acompanhando esse cortejo que nesse momento segue até o Parque da Saudade. Um momento muito emocionante, muito comoção, e as últimas homenagens ao anjinho Davi. Que Deus coloque em um bom lugar e que Deus dê o conforto a essa família que perde seu pequeno anjinho. A gente observa que as pessoas nesse momento seguem um cortejo, ficam em silêncio, a gente está falando baixo também, e comovidas com essa grande tragédia aqui que infelizmente o nosso Iguatu desde ontem está em um estado permanente de luto. Claro, a gente pede a Deus que conforte essa família, seu pai, sua mãe, seus irmãos. Um momento de muita dor para toda essa família e seus familiares.
não tiver levado a chave, ele para lá na
mensagem de apoio aqui, de conforto à família do pequeno Davi. E nesse momento o cortejo já se aproxima do cemitério Parque da Saudade. Você que nos acompanha ao vivo nesse momento, essas são as últimas homenagens e o cortejo aqui do anjinho Davi. Observa várias pessoas também nesse momento, espera nas suas calçadas aqui a passagem do cortejo. A gente observa também a movimentação no cemitério Parque da Saudade. Muitas pessoas já estão esperando nesse momento o cortejo do anjinho Davi, que nesse momento se aproxima ao cemitério Parque da Saudade. São várias mensagens de conforto que a gente está recebendo nesse momento na live. Não tem como ler todas, mas é uma mensagem de conforto à família. Mostra como é triste Iguatu desde ontem, desde o fato até acontecido. Iguatu está de luto. As pessoas nas suas calçadas, em frente às suas casas, saíram para fora para dar sua outra homenagem a essa criança de apenas 2 anos, que é o anjinho Davi. E nesse momento a gente observa já a movimentação bastante intensa no cemitério Parque da Saudade, onde nesse momento já se aproxima do cemitério. Um momento muito difícil, de muita dor à família, e também está acompanhando aqui o cortejo que se aproxima do cemitério Parque da Saudade aqui na cidade de Iguatu.
pode observar que uma multidão de pessoas nesse momento já se encontra aqui na porta do cemitério, aqui Parque da Saudade, esperando o cortejo para que seja feito o sepultamento do anjinho Davi aqui na cidade de Iguatu. Muita gente já está nesse momento aqui e o cortejo já se aproxima aqui da porta principal. A gente pode observar. Desce cada pessoa aí, né? Nesse momento, o cortejo se aproxima do cemitério para que seja feito o sepultamento. Os familiares, o pai dele, junto com seu irmão, se aproxima. Então, amigos internautas, a gente vai, em respeito à família, nesse momento vai ser aberto o caixão
A gente vai encerrar a transmissão. Momento de muita emoção. E que Deus conforte essa família, coloca, dê o conforto a seus familiares. Então, a gente vai encerrar nesse momento a transmissão ao vivo. E a qualquer momento a gente volta com novas informações aqui pelo iguatu.net.